Darío, buenas tardes, buenas noches a todos los veteranos y veteranas del mundo. Otro día más acá en el Betaclub Argentina. 2 de la mañana, chicos. Miren lo que está pasando con los payasos. Este es nuestro acuario marino. ¿Sí? El acuario marino está invadido por algas. Quiero que vean lo que está pasando con los payasos. Pido mil disculpas, pero tengo el acuario lleno de estos bichitos blancos y los vidrios llenos de algas, porque los tengo en un ambiente muy natural. Pero quiero que vean lo que está pasando, que es lo importante. Hay como un cortejo. Estuvieron un rato de pelea. ¿Sí? Un rato de pelea. Y ahora están así, miren. No sé por desde dónde meter la toma. Ahí están los dos. Hacía mucho que no los grababa. O sea. Pero quiero que vean este comportamiento. Miren que se pelean, se corretean y de repente hacen un pozo y se meten ahí adentro, se meten en la maceta. Y no sé bien qué puede ser, ¿ven? Se mete ahí arriba. Ahí arriba. Todavía no vi ningún comportamiento de limpieza ni nada. Lo que sé que uno se mete en la maceta y el otro se mete en el pozo. Ahí va, a la maceta, vamos los dos juntos. Pum, pum, pum. Lo que estoy buscando es algún signo de postura, tipo como los Ramírez, ¿viste? Que saquen el oviducto o algo parecido. Pero yo no veo. La gente que tiene marinos, ¿sí?, que tenga más experiencia, me puede llegar a decir. Vamos a preguntarle al señor Efrén Villegas. ¿Qué le parece? Estos payasitos tienen 1 año y medio. Ya casi 2. Sí. Bueno. Y esa es la locura, ¿eh? El tamaño, el Nemo Nemo está más grande. Y este está un poco más chiquito. Yo lo que estimo es que puede ser que uno sea hembra y que este sea macho. El que tiene más blanco sea macho. ¿Eh? Y entra rajando ahí. Y ahí hay un pozo. Y lo que me pasó es que la semana anterior, ya me había pasado esto. Estuvieron haciendo así y después tuvieron 10 días que no salían de abajo de la piedra. Ni para comer. Y yo quiero saber, chicos, quiero saber. Se les corre un poquito la luz. Ahí los ilumino más para que se vea mejor. Por suerte se ven vitales, se ven bien, están comiendo comida granulada para marinos. El agua está en 24 grados, ¿sí? La densidad es 1024. Tengo estos corales. Wow, miren cómo está este. Hermoso. Y estos que son como una plaga. Están ahí punzantes, pero hay mucha alga, chicos, mucha alga. Mucha alga y no me permite. No me permite dejarlos ver. Y el alga del vidrio está muy
muy dura, ¿eh? Las tengo rascadas así con el dedo. No, no conseguí el aparatito. Hay un aparatito que se hace con una chile. Acá tengo más. Y esto está lleno, lleno, lleno de estos bichitos. Que esto es por falta de circulación de agua. El agua está re cristalina. O sea, los bichos están re bien. De salud, los veo perfectos. No los veo golpearse como rascarse. Los veo comiendo bien, los veo sanos, vitales. Pero lo que tienen es este comportamiento que ya me está volviendo loco. Y este eligió como el lugar ahí arriba y el otro eligió el lugar como ahí abajo y no se ponen de acuerdo y no sé qué está pasando. Pero ustedes díganme, ¿ven algún ovopositor? ¿Ven algo sobresaliendo de los peces? No, me vuelvo loco. Esa sería ideal. La casita ideal sería. Porque si se meten ahí, yo los puedo ver desde el costado. Pero si se meten abajo de la piedra, no los veo. ¿Cómo sé si pusieron o si no pusieron? Eso se lo dejo a ustedes, que van a ser los entendidos del tema. ¿Y qué pasará? ¿Qué pasará? ¿Ustedes qué dicen? ¿Eh? Déjenme los comentarios, ¿qué le parece? ¿Cómo ven el acuario? Quedan quietos, ¿eh? Son terribles. Ahí también estaría bueno si ponen, porque se ve. No sé. Por ahora es lo que hay, chicos. Es lo que hay. Van, vienen, van, vienen, van, vienen. Se mete en la macetita. Entran y salen. Y ese sería su hogar. Tienen tanta pecera. Tanta pecera. Y están siempre en este pedacito de pecera. O sea, si yo pusiera un vidrio acá y un vidrio acá. Y si una pecera de 40 centímetros, los bichos estarían igual. Buen flujo del filtro. Comedero automático. Y esperen que les muestro lo que están comiendo. Comen de este. Bionautic de Tropical. Están más entretenidos ahí abajo, ¿eh? Es lo que les digo. Y bueno. Así que bueno. Vamos a ver si nuestro amigo Efrén Villegas o Javo de la Laguna de Javo nos puede dar pautas de qué puede ser este comportamiento. Quizá se está formando la pareja. Quizá todavía son inexpertos. Quizá todavía no se declararon macho y hembra y están en eso. Pero bueno, no sé. No sé, soy nuevo, chicos. Soy novato en esto de los payasitos. Se los dejo ahí para que los vean.
hace mi acuario. Y esto es lo que hay hasta hoy, chicos. Bueno, espero que les guste y que nos dejen en los comentarios qué les parece. Olá, sejam todos muito bem-vindos à nossa mesa redonda para falar de um tema tão importante para a piscicultura e aquicultura no Brasil, que é a importância da extensão rural. Sejam todos muito bem-vindos à nossa mesa redonda online. Eu queria começar com vocês se apresentando. A gente está aqui com um grupo seleto de extensionistas. A gente sabe que aqui no Brasil tem extensionistas em todas as regiões que fazem um trabalho muito importante, então foi difícil escolher, mas nós escolhemos então três pessoas com formações profissionais diferentes e de regiões diferentes que trabalham também com organismos aquáticos diferentes. Sejam todos muito bem-vindos e obrigada por terem aceitado o nosso convite da AB. Obrigada, boa noite. Primeiras damas? Se sente confortável, tudo certo? Certinho. Então, pessoal, boa noite, né? Boa noite a todos que estão aí nos assistindo. Como a Fernanda já iniciou, meu nome é Tâmara, chamo Tâmara Andressa Pires Cedro, sou engenheira agrônoma, sou mestre em ciências ambientais e estou na Bahia, né? Atuo aqui na Bahia, sou baiana e atuo aqui na Bahia, principalmente na piscicultura de tanques escavados com a espécie tambaqui, né, e os seus híbridos. Então, aqui, principalmente na região oeste da Bahia, a gente tem trabalhado bastante com a espécie tambaqui. Seja muito bem-vinda. Rafa, para quem não te conhece, Rafa, quem é você? Olá, boa noite, obrigado pelo convite. Eu sou Rafael Costa, sou engenheiro de aquicultura, aqui de Santa Catarina, Florianópolis. Tenho mestrado também em aquicultura, a minha especialidade é maricultura, cultivo de moluscos, né? Mas a gente atua em vários segmentos dentro da aquicultura. Hoje o nosso foco na extensão rural é com o Senar Santa Catarina, é a primeira assistência técnica e gerencial, né, da aquicultura, no nosso caso aqui na maricultura, né? A única do Brasil que a gente iniciou em 2016. Temos focado no cultivo de molusco, mexilhões, ostras, um pouco de vieira, e agora entrando as algas, né, as macroalgas, que está ganhando um espaço bem grande aqui. Então era isso. Adalmir, para quem não te conhece, quem é você? Opa, boa noite, Fernanda, Tâmara, Rafael. Boa noite a todos que estão participando com a gente. Meu nome é Adalmir, eu sou médico veterinário, tenho mestrado e doutorado em ciências animais pela Universidade de Brasília, e sou da EMATER DF, então eu sou da extensão rural já há mais de 30 anos, né? Passei também pela Secretaria de Agricultura, teve um período passando também pelo Ministério da Pesca, e atualmente eu sou responsável pelo programa de aquicultura aqui da EMATER DF, então atuando aqui na região do Distrito Federal e em Goiás também, e a principal espécie que a gente tem aqui na região é a tilápia. Então, em celebração, eu acho que é o dia do extensionista rural, que foi ontem, né? Então, a gente também escolheu essa live para essa semana muito especial. E eu tenho a missão de tentar substituir, que eu acho que as pessoas não são substituíveis, mas o Giovanni moderando essa mesa, né? O querido Giovanni, então eu estou aqui nessa missão, nesse desafio. E falando em missão, eu queria perguntar para cada um de vocês qual que é a missão, no seu ponto de vista, do extensionista rural. Posso começar com a Dalmir? Opa, primeiro, Fernando, obrigado aí por essa oportunidade, como você falou, é uma semana bem importante para a gente, né, tá celebrando o Dia do Extensionista Rural, né, 75 anos da extensão rural no Brasil, então é com muita alegria que a gente está participando aí com vocês e muito obrigado pelo convite. Bom, no meu ponto de vista, né, eu já tenho bastante tempo aí na extensão rural, né, eu vejo que a missão, né, a missão do extensionista, né, falando bem da questão da extensão rural, é ser um agente de transformação, né, um agente de transformação na região, ou como o pessoal às vezes fala, no território, né, onde ele vive, onde que ele atua.
Então, essa responsabilidade extensionista, né, ela vai além, né? A gente está aqui com um tema específico da cadeia da aquicultura, mas é uma atuação que vai além da cadeia produtiva, né? Claro que a gente aqui vai trabalhar nesse foco, e eu trabalho especificamente com a questão da aquicultura também, mas a extensão rural é bem ampla, né? No sentido do desenvolvimento, né, social, e principalmente no desenvolvimento das famílias, né? Das famílias que vivem nesse território. Então, eu acredito que a missão nossa é ser esse agente de transformação nesses locais. Quanto mais eu escuto a missão, mais apaixonada eu fico pela extensão rural, como abrange, como é grandioso e tão bonita essa missão. Rafa, e para ti, qual que é a missão do extensionista? Bom, realmente o que o colega falou, eu acho que abrange muita coisa mesmo. Eu, aqui no nosso caso, né, a gente é nesse foco que a gente tem próximo do mar, né, é uma comunidade difícil de lidar, já tem um histórico difícil, diferente do campo, né, mas que aos poucos a gente conseguiu entrar dentro da casa. Falo assim porque é o mar ou a casa, fica muito próximo. Então, esse passo, esse olhar holístico, né, que a gente tem da propriedade, eu acho muito interessante, né? Eu às vezes, assim, até deixo um pouco a parte da aquicultura, e a gente trabalha até essas relações pessoais, né, para tentar estabilizar isso, para que a gente possa conseguir trabalhar a parte aquícola, né? Então, eu aprendi muito isso no campo, né? É que a gente tem essa parte, a gente vive o dia a dia, às vezes, da vida dos outros, né? Tem que chegar em casa e desligar essa chave, né, para não trazer esses problemas, e às vezes a gente quer resolver tudo, que estava comentando aqui, nos bastidores, mas é isso. Então, eu acho que é essa a missão, né? Eu, no meu caso, eu tento procurar estar bem, isso que é complicado, né? A gente tem que estar sempre bem para entrar ali e tentar repassar alguma coisa, ou até receber. Muitas vezes a gente recebe mais do que doa, né? E aí a gente fica assim, ao mesmo tempo que também eles vão para casa e vão pensar sobre tudo aquilo, a gente também. Então é um trabalho assim mútuo, mas muito interessante, muito gratificante, muito diferente do que eu passei dentro da faculdade, né? Uma coisa muito muito aplicada, né? E que eu acho que a gente vai conversar sobre isso durante a live. Sim. É isso. É ti, Tamara. O Rafael falou uma palavra que foi bem forte, né? Doação. Né? A gente, acho que a missão nossa como, né, extensionista é realmente de doação. A gente promove, né, o desenvolvimento, tenta ao máximo, né, a parte de desenvolvimento econômico, mas a gente vai além, a gente vai no cultural, né, no social. Tem sempre aquela fama que o extensionista, ele é um psicólogo, um médico, ele né, a junção de todos os profissionais, porque realmente a gente vai muito além, né, da base produtiva, né, da parte tecnológica. Então, o extensionista realmente, acho que a principal missão dele é a doação, né, se doar. E às vezes a gente tenta chegar em casa e desligar um pouquinho, mas às vezes é difícil. É difícil. Né? A gente vai dormir pensando naquilo, pensando que aquele produtor, aquela produtora, né, o que o filho falou, o que é que a gente pode solucionar. Então, às vezes, realmente é um pouquinho difícil de, né, nós, como extensionistas, mesmo desligar esse reloginho ao chegar em casa. Mas acho que essa principal missão realmente é de doação. Acho que esse envolvimento, né, é uma corresponsabilidade, né? A gente se sente meio que sócio do produtor, pelo menos eu tenho essa sensação. Eu torço, né, pelo sucesso, vibro, mas também fico triste com esse sucesso. Então, eu acho que isso é corresponsabilidade nossa também. Sim. E a gente tem aqui, então, uma engenheira agrônoma. Eu não sou extensionista, mas trabalho com extensão, tá? Isso, então, tem um oceanógrafo, um engenheiro agrônomo, um engenheiro de aquicultura e um médico veterinário. E aí eu recebi bastante pergunta da nossa audiência, inclusive agradeço, estou vendo os nomezinhos aqui das pessoas participando da live, obrigada. Qual que seria a formação profissional adequada e também qual tipo de formação buscar para se especializar em extensão rural? Quem que gostaria de responder essa pergunta? Bom, Fernanda, né? Essa é uma pergunta que não é fácil ser respondida, né? Mas pelo que a Tâmara e o Rafael já falaram, né? Essa questão a gente tem muito
relacionado ao trato com pessoas, né? Então, mais do que atividade profissional, se vai ser um veterinário, se vai ser um agrônomo, um engenheiro de aquicultura, um zootecnista, nós temos essas questões de... o extensionista ele tem que estar disposto a relacionar com pessoas, né? Então, talvez, né, a principal habilidade, né, do extensionista é essa, né, lidar com os conflitos, entender, né, as necessidades das pessoas, porque nem sempre, né, são só, né, do ponto de vista de tecnologia mesmo, de inovação tecnológica. É uma surpresa para a gente quando a gente, como extensionista, trabalha em planos de desenvolvimento regional, né? Quando a gente faz aqueles diagnósticos, na maioria das necessidades não são do sistema produtivo. São várias outras situações, seja de saúde, de transporte, de educação, né? E às vezes a gente se surpreende, que a gente gostaria que ouvisse que fosse aquela mesma. Não, falta tecnologia, como que eu crio melhor o meu peixe, né? Como é que eu vou aumentar o lucro na minha produção? Essas são questões também que acontecem com os nossos, né, os nossos produtores. Mas quando eles abrem o coração mesmo, as necessidades deles vão além dessa questão. Então, eu acredito, né, no meu ponto de vista, não é tanto a formação tecnológica, como a gente vê aqui. A gente tem a diversidade aqui de formações, e eu lembro que quando eu comecei, né, na questão da aquicultura também, a gente tinha muito, era mais biólogos, mais engenheiros agrônomos que trabalhavam com a questão de piscicultura, né? Outras categorias até não acreditavam muito nessa atividade como uma atividade viável, né? Então, a gente vê que não é muito a formação acadêmica, né, que importa, mas eu vejo mais essa habilidade da gente lidar com as situações, lidar com as pessoas e, principalmente, entender, né, entender as necessidades das pessoas e relacionado com o ambiente onde que elas estão vivendo ali, né? Cada região tem a sua característica bem definida, né? E às vezes uma solução que é para mim aqui na minha região vai ser diferente para a Tâmara lá na Bahia, vai ser diferente do Rafael lá em Santa Catarina, né? Principalmente ele falando com regiões costeiras, aí geralmente são os pescadores também ali naquela região. Então, são, às vezes, as comunidades que a gente trabalha têm características bem peculiares. Então, essa sensibilidade, né, essa talvez seja a maior habilidade, seria um requisito talvez principal para um extensionista ser bem-sucedido na sua atividade. Muito bonita a tua fala, né? Normalmente eu falo, quando alguém pergunta alguma coisa, depende, porque depende da família, né? Então, cada família a gente atende, assiste de uma forma diferente. E esse talento, Adalmir, essas soft skills, tu acha que a gente consegue ir lapidando isso? Isso não está num livro, isso não está dentro da sala de aula, como o Rafa falou, na academia a gente não aprende a lidar com pessoas, né? Ou pelo menos não se aprendia na época que eu estava na faculdade. Como que a gente pode evoluir nesse sentido? Eu acredito que é convivendo com as pessoas, né? Então, a questão da gente trabalhar essa convivência que a gente cria, a intimidade, a confiança do produtor, né, em estar recebendo a gente. E, às vezes, a gente bem intencionado, como você falou, a gente vê produtores com sucesso, às vezes produtores que não alcançam o sucesso, que às vezes abandonam a atividade, né? E a gente mesmo, no nosso afã de ajudar, né? Tem um extensionista, colega meu, que já aposentou, mas ele tinha, né, uma brincadeira que ele falava o seguinte, que tem dois tipos de extensionista, né, rural. Tem o extensionista rural que já quebrou o produtor e tem o extensionista rural mentiroso que fala que nunca quebrou o produtor. Né? Então, essa é uma questão, porque, na realidade, a gente tem essa situação. Eu não passei por essa situação de ter quebrado um produtor, mas eu já passei por situações limite, que a gente precisou de ir além da questão tecnológica, mas a questão de organização, de buscar soluções, né? Quando, às vezes, dentro da extensão rural, a gente sempre está associado à busca de um crédito rural, né? de um tipo de fomento, e muitas das vezes esse crédito rural na frente ele vai influenciar também no produtor. E eu já tive que ter algumas soluções fora da questão da habilidade de médico veterinário especificamente, mas de trabalhar com um grupo de pessoas numa agroindústria, né, coletiva, que eles não pediram para entrar nessa situação, a gente acabou colocando eles nessa situação com acesso a crédito rural, mas que teria necessidade de ser pago novamente, eles não tinham condição de pagar, e a gente precisou de traçar alternativas
Eu falei assim, o meu alvo não era que aquela agroindústria ela fosse bem-sucedida. O meu alvo naquele momento era deixar aquelas famílias livres da dívida do banco. E a partir daí, elas estavam livres também para tomar a decisão de qual que seria o melhor empreendimento para a vida delas, né? Então, a gente tem essa questão, a gente tem que ter muito cuidado, porque, às vezes, no desejo de buscar melhoria de vida daquelas famílias, a gente tenta trazer novas tecnologias, ou que tem, ah, isso daí é a solução, vai resolver, mas, às vezes, as pessoas com quem a gente está levando essas novas tecnologias não estão adaptadas para trabalhar com aquela questão. E, às vezes, o resultado esperado, ele acaba sendo diferente do que a gente gostaria. Então, a gente tem que... Por isso que essas habilidades, né, Fernanda? Então, eu falei assim, a gente tem que ter uma sensibilidade muito grande, né? Dentro das pessoas, das comunidades, para justamente ver que tipo de solução que a gente vai levar que vai de encontro com a necessidade delas e que elas também têm condição de tocar. Então, por isso que a extensão rural ela é muito ligada com a formação, né, tecnológica das pessoas, é muito ligada à questão da educação, passa por um processo de educação. E a gente vem trabalhando também com programas de jovens rurais, mas na grande maioria a gente trabalha com adultos, né? E a parte de educação de adultos é totalmente diferente, né? Então, a gente tem passado por algumas transformações, né? Dessa questão das redes sociais, né? Essa própria... hoje que a gente está tendo essa iniciativa, isso tem alcançado de maneira bem diferente as pessoas, né? Mas, mesmo assim, a gente tem que estar atento, tem que estar bem uma sensibilidade bem acurada com relação ao que a gente vai levar, ou o que a gente vai aconselhar, o que a gente vai recomendar para os nossos produtores. Cada feira, cada evento que a gente vê novas tecnologias, né? A gente pensa se é aplicável para a nossa região ou para produtor X ou Y. Eu queria perguntar, ou para a Tâmara, ou para o Rafa, como que vocês se mantêm atualizados? Porque é uma constante evolução, a gente tem que estar atualizado, todo ano tem coisa nova, né? É realmente, né, nas feiras, nos congressos, quando dá, porque às vezes a correria, né, eu trabalho com a parte de extensão rural, em projetos do governo, né, do governo da Bahia. Estou iniciando também um novo projeto agora com o Senar também, né, mais voltada para a parte de outros tipos de cultura, não só a piscicultura. Então, às vezes fica complicado participar de tantos eventos que temos, né, são muitos, o nosso desejo é, né, tá viajando para todos eles. Então, eu costumo selecionar alguns, né, para poder ali no período mais de férias tá fazendo essas participações, e sempre, né, graças a Deus, agora o meio digital tá, né, como a gente tá aqui, então tem vários outros encontros, então eu tento ao máximo estar participando. Eu viajo muito, então eu tô no volante o tempo todo, então podcast é a minha principal ferramenta realmente, então eu tento, né, ao máximo me atualizar nesse meio também digital. E com o produtor, todo dia a gente está em busca de se atualizar, né? Todo dia é uma surpresa. Sim. Nova, o campo ele é muito dinâmico, então a gente tem que estar realmente todo dia evoluindo. Digo que é uma troca de saberes, né? A gente ensina e aprende todos os dias, é impressionante. Isso mesmo. E agora, Rafa, quem que é uma grande referência de extensionista para ti? Não precisa ser só um nome. Eu acho que eu... Ficou mudo. Eu não consegui te ouvir. Voltou sim. Por ter feito a engenharia, né? Eu trabalhei muito mais na gestão, no tempo de formação. Trabalhei também no Ministério da Pesca, nessa parte mais de gestão, né? E a gente trabalhou muito com projeto, a minha empresa. E quando eu entrei para a extensão rural, né? Eu já também fui produtor, né? No início da carreira. Para até sentir isso, era mais como uma experiência, não como você queria continuar como produtor, mas para ter essa experiência, né, de ver as dificuldades de ser um produtor, né. E é uma das referências que eu tenho, eu vou falar agora de faculdade, porque na faculdade eu vi ele fazendo muito isso, são dois professores que foram nossos mentores aqui, no meu caso, né, professor Aimé, professor Jaime, já aposentado da UFSC, porque eles tinham a parte teórica, mas tinham muito campo. Então, levava o pessoal todo para o mar, né? A gente ficava muito tempo ali. E isso me chamou muita atenção na época, né? E de extensionista,
eu vou falar aqui, um grande amigo, né, depois se tornou, é o Alex, da Ipagre, porque eu acompanhei, né, quando estava na formação, minha formação no final, assim, eu já estava começando a ver o Alex trabalhar aqui, né, e atua na minha área, então, para mim, era uma referência, né, o Alex sempre recebeu muito bem a gente, né, recém-formado na época, nos anos 90, tá, no começo dos anos 2000, não é agora, não, a gente estava na faculdade, então, assim, ele seria referência para mim, né, e sempre deixou, assim, eu vejo que, assim, conosco, ele nunca teve, assim, aquele ego forte, às vezes tem extensionista que tem, né, de não repassar, não deixar o pessoal entrando, e isso eu guardei, né, eu vi que ele fez isso, e hoje eu, já com as barbinhas um pouco mais brancas, então eu tento também fazer isso com quem está chegando, né, no caso, assim, né, dar essa oportunidade, porque é necessário, sabe, a gente renovar também, trocar, trabalhar junto, né, então, eu acho que o Alex seria aí o extensionista aí, que exemplar aí para mim. Certo. Queria fazer uma pergunta para cada um de vocês. Quais são os maiores desafios que vocês encontram na extensão? Que gostaria de começar? Posso começar? Para não falar muito a idade, mas eu tô, né, de formada tenho 7 anos, né, de graduação, então recente, né? Diante de tanta experiência recente, então eu fui para o mercado de trabalho muito nova, né? E por ser mulher, né, e jovem, então foi o principal desafio, né? Ir para o campo diretamente, né? Então eu estava em um município onde eu não conhecia, antes da faculdade, né? Eu não conhecia ninguém, então não tive o QI de quem indica, né? Eu tive que realmente correr ali. Então, para fazer, né, ser reconhecida, foi o meu primeiro desafio. Realmente, os primeiros anos, né, foram bem desafiadores. Eu acho que ser mulher é um grande desafio. No meio rural, ele é duplo. Na parte de extensão rural, é triplo. Eu viajo muito, né, visito bastante comunidades, e quando eu chego, o pessoal, você veio sozinha? Eu, não, com Deus. Parece uma surpresa, né, uma menina chegar, né, numa comunidade desconhecida até então. Então, eu acho que o principal desafio, né, foi, não, ainda é esse. Eu me identifico com a tua fala, né, porque eu tinha carinha de nova, né, hoje eu falo que eu sou semi-nova, mas ainda tenho muito preconceito. E eu queria perguntar para ti, acredito que tem muitas mulheres aqui, meninas, nos assistindo. Como você falou que você lida com machismo, né? Como que você lida com machismo no campo e no ambiente de trabalho, Tamara? Então, o extensionista, ele já tem que ser um miss empatia, né? Porque senão também não ganha o coração do produtor, né, da família. Então, a simpatia às vezes atrapalhava bastante, né? Porque parece que você está dando espaço, né, para algo. Então, eu tento ao máximo mostrar, assim, a parte técnica antes, né, até da parte de assistência mesmo, né, da extensão rural. Olha, eu estou aqui, eu sou uma profissional, né, falo de todo o papel, do que é que eu estou fazendo lá, para depois ouvir, né, deles os problemas. Porque se for direto escutar o problema deles, aí você já vira amiga, e aí realmente, né, a parte do machismo, né, e até do assédio também. Eu sei que tem muitas meninas que estão começando aí, né? Então a gente tem que falar isso, a gente tem que falar sempre disso também. Então, né, eu tento realmente ao máximo mostrar o profissionalismo, mostrar realmente por que eu estou ali naquela propriedade. Certo. Rafa, quais foram os teus maiores desafios enfrentados em campo? Deixa eu abrir aqui. O meu desafio, assim, é nem perto de mulher, né? Que eu acho que é um desafio, como a corda já começa, né? E olha lá. Então, o nosso desafio é realmente também incluir a mulher também, né? No trabalho, né? Que é uma coisa eu tento fazer isso desde a época que a gente tinha o poder de botar estagiário, né? E aí eu geralmente tentava chamar as mulheres, né? Até para colocar, às vezes, trabalhando em balsa, mas sempre, assim, supervisionando,
vários problemas aconteceram, mas também elas relatavam, então a gente conseguiu, sabe? Hoje já tem gente trabalhando lá no Rio de Janeiro, a FIPERJ, né, que estagiou com a gente, então, assim, é legal, né, é um desafio também para a gente, como homem, né, tentar mudar a nossa cabeça, né, que foi criada de uma forma totalmente distorcida, né, então, assim, parabéns às mulheres, né, da aquicultura, cada vez tem, a gente tem que parabenizar, todo o trabalho de vocês é super importante. E os meus desafios aqui na extensão, a maricultura, ela há muito tempo, ela tem uma, aqui em Santa Catarina, ela teve a extensão da IPAGRE, né, que foram o Alex, outros extensionistas, que eu, vários aqui importantes, o João Guzenski, o Fabiano e tal. E o Senar, quando ele entrou com a extensão rural na maricultura, né, que seria o meu caso, era muito difícil de a gente ser recebido. O pessoal do mar, a tecnologia na maricultura ela é muito escassa, hoje ela está ganhando um espaço maior, né? E a gente chegar e mudar uma metodologia, por exemplo, porque a gente tem aqui a pesca, né, que é diferente da aquicultura, e isso estava misturado, né? Então, eu sou pescador, não, tu é maricultor, é diferente, né? Eu vivo da extração, não, tu vivo do cultivo, né? Isso é uma empresa, praticamente, que tu tens, é um CNPJ, né? Então, assim, a gente começou a ter essa dificuldade de demonstrar para eles que não era só ganhar para sobreviver, mas sim ganhar, né? Porque é uma atividade econômica, mas ganhar para poder botar um filho no colégio, né? Para poder se alimentar bem, para ter uma casa boa, para viajar, né? Para no sábado e domingo, porque assim, até aquela cultura de trabalhar no sábado, eu estou trabalhando domingo, não. As outras pessoas também têm folga, têm família, têm filhos, vocês merecem ter condições financeiras também para sair, para curtir, para fazer um churrasco. Não é essa sobrevivência que a gente está buscando aqui, não, a gente está buscando um pouco mais, a gente está buscando uma atividade econômica, né, honrada, né, que a gente sabe que é possível. Então, esse foi o meu desafio, né, esse foi o desafio de demonstrar para eles que a vida não era só comer o feijão com arroz, não, né, como assim a pesca hoje vive, a pesca artesanal, mas sim economicamente viável para te ter uma vida, para deixar hoje a gente, eu tenho assim uma felicidade de saber que os maricultores aqui estão repassando para os filhos, né, essa profissão que quando eu entrei, ninguém queria, nenhum filho queria assumir o do pai, e hoje é o contrário, hoje eu tenho 80, 90% são jovens, então a gente conseguiu deixar não no campo, né, mas no mar, no caso aqui, os filhos, né, que estão trabalhando com os pais ainda. Então, estão trabalhando em família, tendo uma renda bem interessante. Então, esse foi o meu desafio, essa parte econômica deles, assim, demonstrar para eles o poder que eles tinham em mãos, né, como empresa ou como produção, né, e aí foi buscar os focos, que aí eu acho que é um outro tema, mas, assim, é através desse foco de cada um, de cada produtor, que a gente conseguiu achar alguma brecha para que a gente conseguisse evoluir. Sucessão familiar, né, Rafa? É bem desafiador. A gente tenta envolver as mulheres, as famílias nos eventos, justamente para tentar mostrar, né, ou no mar, né, ou no campo. Bem importante essa atuação da mulher e das famílias. Adalmir, e os desafios que você encontra na piscicultura? Seguindo essa mesma linha que o Rafael e a Tâmara falou, eu queria primeiro falar dos desafios com relação à questão da extensão rural em si, né? Eu já tenho 30 anos de EMATER aqui no Distrito Federal, e a gente vê as dificuldades que a gente tem, né? Primeiro, a questão da valorização da carreira de extensionista, né? Principalmente considerando a TER pública, né? A gente tem diferentes realidades no Brasil, né? Eu acredito que aqui, na EMATER DF, né, na EPAGRE, né, a gente tem situações até bem privilegiadas, considerando com outras regiões do Brasil, né, em termos de número de extensionista para o número de produtores, né, então essa talvez seja um principal desafio da extensão rural e aquícola no Brasil, seja isso, né, a questão dos profissionais envolvidos, a valorização desses profissionais, as ferramentas de trabalho, né, seja veículo, seja equipamentos, né? Você vai trabalhar numa aquicultura, você tem que ter no mínimo os equipamentos para
fazer controle de qualidade de água, né? Fazer os registros, né? As biometrias que a gente vê sempre a Fernanda fazendo lá até debaixo de chuva, né? Mas é isso. Então, a gente, eu creio que a questão dos principais desafios da TE, principalmente da TE pública hoje no Brasil e voltada para a questão da aquicultura, seja a valorização desses profissionais, né? Munir esses profissionais de ferramentas, né? Para que eles possam executar o trabalho da melhor maneira possível. Então, esse ainda é um desafio ainda presente na grande maioria dos estados hoje aqui no Brasil. E, só muda de endereço, então, pelo jeito mesmo. Sim, sim, mas isso é... A gente acha que é só com a gente. E às vezes a gente acha que é só com a gente, mas se a gente for olhar, algumas regiões são bem mais necessitadas do que outras nessa área, né? Então, a gente vê, né, não só a questão da TE pública, mas a gente está vendo aqui os colegas do Senar, do Sebrae, tanto o Senar como o Sebrae, às vezes acabam focando em algumas regiões e outras regiões ainda ficam bem desfavorecidas, e mesmo tendo um potencial tremendo, né, que o potencial da aquicultura no Brasil é muito grande, né, e ainda, infelizmente, pouco explorado, né. Mas, e considerando a questão minha aqui, né, compartilhando com vocês e quem nos assiste, né, aqui no Distrito Federal, né, a questão nossa da aquicultura, e principalmente piscicultura, que a gente tem pequenas iniciativas aqui com camarão marinho, né, mas o forte nosso mesmo aqui, a maior parte do nosso trabalho é com a parte de piscicultura, né. Aqui, qual que é o nosso grande desafio aqui como empresa de assistência técnica e extensão rural, procurando esse desenvolvimento regional da aquicultura, né. O nosso desafio hoje é retirar os produtores de uma situação de informalidade, né, principalmente na questão da comercialização, passando para um outro patamar de que esses produtores possam acessar os canais formais de comercialização. E é uma característica nossa local aqui, mas é um problema nosso, mas a gente tem algumas características. Por exemplo, Brasília é um dos maiores mercados consumidores de pescado no Brasil, né, em termos de regiões metropolitanas. E, no entanto, né, os produtores, eles não acessam esses canais formais de comercialização. Nós temos aqui, para vocês terem ideia, em torno de umas 14 unidades de beneficiamento de pescado com o selo de inspeção distrital, que é o equivalente ao estadual, né, o nosso caso aqui é o de Pova, umas 6 unidades aqui na região com selo de inspeção federal, com o CIF. Mas, se a gente for perguntar para os produtores que a gente tem aqui, praticamente quase nenhum deles está comercializando para essas unidades de beneficiamento. E por quê, né? Essa questão que a gente tem um mercado consumidor bem atrativo, então a maioria dos produtores acabam fazendo essa comercialização diretamente para o consumidor final. E conseguem... Ou até por outros atravessadores, né? Não sei se é ou por outros atravessadores. Daí... Mas no nosso caso aqui, eles têm a vantagem de vender diretamente ao consumidor final e com preços bem acima, né, do que são os preços encontrados naturalmente. Por exemplo, o ano passado a gente fechou o nosso preço médio de venda aqui, principalmente da tilápia, dos produtores na fazenda, em torno de R$ 12,00. Né? Enquanto que a gente vê, acompanha aqueles informativos, né, que a gente tem lá do pessoal da Esalq, né, que a aquacultura aí também publica semanalmente, né, a gente tem hoje, dificilmente está passando de R$ 10,00, né, o preço. E eu creio que esse ano agora, a gente está fechando, né, matéria agora, no final de dezembro também, a média de preços praticados aqui, e esse ano teve um outro aumento também, né. Mas o que acontece, né, é um desejo dos produtores, principalmente os que começam a ter uma produção maior, ao invés deles fazerem todas essas questões de logísticas, né, de logística de comercialização, às vezes de um processamento que a gente fala informal, mas na realidade é clandestino, né, o nome correto seria isso, né, a gente é que não gosta muito de falar porque fica ruim para o produtor, né, mas o grande desafio é esse, porque como que eu vou fazer um produtor vender a R$ 10 para o frigorífico se ele pode continuar vendendo a R$ 12, R$ 13? Mas os produtores, como eu falei, à medida que eles vão aumentando o nível de produtividade e de produção, eles já começam a ver que é muito mais vantajoso ele vender, nem que seja num preço menor, mas ele consegue vender em quantidades maiores, consegue passar para um outro novo ciclo de produção do que ele ficar fazendo essa venda em pequenos volumes, né? Mas o desafio é esse, viu? O desafio é
fazer esse pulo, né? Aqui no Distrito Federal é de trazer essa maior profissionalização para os aquicultores. E eu não tenho dúvida que passa também por um processo de associativismo e cooperativismo. Mas aí é aquela questão, se individualmente eu já estou ganhando bem, para que eu vou me botar junto com outra pessoa? Então, a gente, duas semanas atrás, a gente teve o nosso encontro de piscicultores aqui, que a gente realiza com uma certa frequência, né? E a gente teve até uma participação de um colega da Cooperativa dos Aquicultores do Amazonas, né? E aí você vê, é outra formação, um especialista na área de cooperativismo, né? Então você vê que é uma outra formação, né, também voltada para essa questão da extensão rural. E a gente está nesse desafio. Os produtores sabem da necessidade de estarem juntos, né? Seja na aquisição dos insumos, né? Seja também nessa questão da comercialização, mas na prática a gente não consegue, né? Já há vários anos a gente vem trabalhando, sensibilizando os produtores, mas o desafio nosso grande é esse aqui na região. A gente tem algumas cooperativas já instaladas aqui de outras cadeias produtivas, né? Tivemos alguns também exemplos de insucesso em algumas cooperativas, mas no caso da aquicultura em si, nós já tivemos uma associação aqui bem efetiva aqui na região, que trabalhou um mercado do peixe que a gente tinha, uma área privilegiada de comercialização dentro da SEASA. Essa associação operou alguns anos, depois encerrou esse ponto de comercialização e acabou fechando também essa associação. Depois entrou uma cooperativa agora recentemente, assumiu novamente esse mercado do peixe, e a coisa de um ano atrás também, também encerrou essas atividades. E a gente vê o grande potencial que tem hoje, né, aqui, pelo menos aqui no Distrito Federal, a gente também, dentro da Emater, a gente tem uma área específica para trabalhar a questão da comercialização, e a gente tem o foco das compras institucionais, né? E as compras institucionais, só para vocês terem uma ideia, só a Secretaria de Educação aqui no Distrito Federal tem uma previsão para comprar dos produtores daqui da região para o ano que vem 30 milhões de reais. Isso, olha, é uma quantidade muito pequena considerando todo o potencial de compra de pescado que tem para a rede escolar. Mas, no entanto, para os produtores participarem desses editais, eles têm que estar na forma conjunta ou mesmo individual, mas tem que ser produtos, não pode ser informal. Tem que ser produto com selo. Inspeção. Né? Tem que ter inspeção. Né? Então, a gente tem um desafio. A gente também tem aqui uma equipe especializada na questão de agroindústria, com técnicos em agroindústria, engenheiros de alimentos. Então, a gente vem trabalhando agora, essa semana a gente está saindo uma publicação nossa aqui de pequenas agroindústrias para algumas cadeias da área animal e outras da área vegetal, que a gente tem uma legislação de agroindústrias de pequeno porte, né? Então, a gente também está trabalhando isso, porque pode ser uma alternativa, mas você fala assim, Adalmir, vocês têm 14 já unidades de beneficiamento, né, com selo estadual, 6 com CIF, para que vai fazer mais uma? Mas você vê que a gente está numa situação muito complexa, porque essas indústrias, essas empresas instaladas, elas acabam não tendo interesse em comprar aqui do produtor local. Né? Então, a gente também, outra política que a gente vai trabalhando é essa questão de valorização do produto local, ter um selo do produto de Brasília, né? Porque a gente sabe que tem pessoas que valorizam a produção local, mesmo pagando até um diferencial, sabendo que isso vai gera desenvolvimento na sua região, gera renda, né? Fixação dos empregos na região. Então, a gente está nessas etapas, viu? Mas não é fácil. Então, eu vejo que o desafio nosso hoje, principal aqui na questão da aquicultura, é trazer esses produtores da informalidade para participar dos canais formais de comercialização. São muitos os desafios, né? E eu penso que realmente que associativismo e cooperativismo se unir é o caminho, mas eu acho que ainda falta, em alguns locais, um grau de maturidade de se enxergar, né, como associado. Né? O que eu posso fazer para poder ajudar essa associação ou não, o que essa associação vai me ajudar de alguma forma. Eu acho que falta esse grau de maturidade e tem que, de fato, trazer outra pessoa com uma outra visão de fora para fortalecer e empoderar esses produtores. Falando em desafios, na caixinha de pergunta teve dúvida, eu tenho dúvida também, já apareceu aqui também a mesma dúvida em relação a qual a estratégia que vocês utilizam para os produtores seguirem as recomendações técnicas e como constroem essa relação de confiança,
que é necessário. Vocês não têm ideia de quantas dessas perguntas chegaram para nós. E eu também tenho essa dúvida. E eu gostaria de saber a opinião de vocês. Eu vou começar porque o que a gente utiliza bastante, né, aqui a gente atende produtores de base familiar. Então, são pequenas propriedades. Muitas delas têm culturas mistas, né? Não é só a piscicultura, né? A piscicultura de base familiar é presente em algumas localidades, mas outras, às vezes, são dois tanques, três tanques. Então, a gente utiliza muito a parte de demonstração e experiência. Levar eles para verem outras experiências, dias de campo, né? Porque realmente só acredita vendo, né? E às vezes não querem arriscar. Porque a gente sabe, né? O pequeno produtor realmente tem esse cuidado, não tem alguns recursos, às vezes fica com medo de pegar um crédito, né? Então, é um pouquinho mais seguro. Então, a gente realmente leva para experiências exitórias, né? De sucesso, para poder até motivar, né? Motivar esses produtores. Então, a gente utiliza bastante. A gente vai para outras comunidades, outras cidades, enche o ônibus, enche os carros, leva esses produtores para conhecer realmente outras experiências. Eu ia te perguntar da adesão, né? Uma coisa é a gente fazer um convite, né, para os produtores. Eu tenho sentido falta dos produtores dos eventos que eu tenho ido. Eventos para produtores. Uhum. A gente coloca mesmo dentro do carro. Tem produtor que fala, não, não tem como, a comunidade está longe. Não, tá bom, vou aí te buscar. Então, a gente tem mesmo pegado de formiguinha, né? Eu acompanho duas cooperativas, uma cooperativa mista, que ela está terminando uma agroindústria, né, para beneficiamento, não tem experiência na parte de indústria, então ganhou um edital do governo, milhões, e aí realmente está precisando de muito apoio técnico, né, porque são pequenos produtores, agricultores familiares, às vezes estavam na informalidade, tá ainda na informalidade, né, querem se entrar para a formalidade, mas ainda tem muita necessidade de técnicos, não só na assistência técnica, não só no campo, mas também na indústria. E outra associação também, né, de piscicultores, que tem a associação de piscicultores que não tem nem piscicultor, então a gente vê muito isso, né, o pessoal forma, às vezes, a associação, quando você vê, nem ainda não está produzindo, não comercializa, então é mais ou menos nesse formato aí, né, que a gente tem trabalhado aí. Vocês querem contribuir com alguma coisa, Dalmir, Rafa? Essa parte de transmissão. Pois sim. O que eu vejo, essa questão da confiança do produtor em seguir as recomendações técnicas, eu creio que passa por isso que a Tâmara falou, né? A gente aqui também, nas metodologias de extensão rural, né? A gente trabalha muito com essa questão da demonstração, né? Então, seja dias especiais, dias de campo, né? O próprio encontro de piscicultores agora foi um momento importante também dessas trocas de experiência, trazer gente de fora, né? Porque às vezes gente de fora falando, né, faz mais Sim. efeito. Mas aqui a gente tem uma estratégia que a gente tem aqui, a gente trabalha com, chama unidades de referência, né? Então a gente escolhe algumas propriedades rurais, né? E a gente tem alguns temas, né, específicos. Então a gente tem unidades de referência de boas práticas de manejo na aquicultura, a gente tem unidade de referência de aquicultura intensiva. Unidade de referência, a gente estava com de sistemas bifásicos, também usando tanques de ferro, cimento e viveiros escavados, né? Então a ideia é a gente trabalhar com esses produtores, né? Produtores que a gente vê que são produtores que se destacam, né? E principalmente produtores, que é um desafio nosso aqui, é o mesmo, talvez, que a Tâmara falou, às vezes a gente tem produtores com pequenos viveiros, né? Não é a atividade principal, mas a gente começa a ter produtores que a atividade principal deles é a aquicultura na fazenda, né? Na propriedade, são pequenas propriedades, mas que ele vive da aquicultura. Então, esses produtores, a gente trabalha como unidade de referência e a gente faz excursões, né? Esses dias de campo, esses dias especiais são nessas propriedades, para justamente o produtor ver um produtor fazendo e dando certo, né? Então, é claro que às vezes ele vai copiar na propriedade dele, não vai ser a mesma coisa, né? Mas, com certeza, a gente tem essa oportunidade da demonstração. Algumas outras tecnologias que demandam um investimento mais alto que a gente não quer, como eu falei, não vamos quebrar produtor, né? A gente começa a ter algumas demandas aqui dessas de situações de sistemas mais intensivos de produção, que é a questão da recirculação de água, bioflocos, aquaponia. Nós montamos uma unidade, né? A unidade de referência na própria Emater, para a gente estar
trabalhando e caminhando, né? E a gente sabe que o investimento é maior, mas pelo menos a gente mostra um pouco da realidade para o produtor. Não é numa escala de laboratório, é uma escala um pouco maior para o produtor já ter uma ideia, né? E aí a importância da gente, né, de ter essa confiança. Por exemplo, agora recentemente eu tive um contato com um pesquisador da Embrapa Meio Ambiente, né, de São Paulo, ele é, procurando a gente para justamente validar essas tecnologias de bioflocos, recirculação, né, que eles têm, né, em escala, né, menor no laboratório, mas trazer para uma escala comercial, seja na unidade nossa ou com alguns produtores aqui da região, porque eu acho que esse é o papel nosso também da extensão, né? De validar algumas inovações tecnológicas, até para ver, ó, essa tecnologia está ok, vamos em frente, tem viabilidade técnica e econômica, ou fala assim, opa, não tem, né? Então, a gente, eu acho que é um papel, seja com a Embrapa ou com universidades, né, outros órgãos de pesquisa, é, a gente trabalhar nessa questão da validação de algumas tecnologias junto aos produtores. Agora, da questão da recomendação, se ele seguir ou não, uma outra coisa que a gente faz aqui, a gente acaba trabalhando, a Emater, a Ter Pública, ela é atendimento a todos os produtores, né, de todas as cadeias produtivas. Mas e a gente vem tá começando a fazer um trabalho mais especializado aqui, além das unidades de referência, a gente está trabalhando com uma extensão rural continuada, né? Muito parecido com o que o Senar tem feito também, né? Quando a gente tem uma frequência maior de visitas. Então, além dos métodos coletivos, a gente começa com alguns produtores dando uma frequência maior nas visitas, e aí a gente tem essa questão, que se você, numa visita anterior, fez uma recomendação, na seguinte você faz o confere, né? E aí, como é que é? Aquilo que você recomendou, tá ok ou não? Então, você tem a oportunidade de estar acompanhando mais de perto para o produtor e até entender por que que ele não seguiu aquela recomendação. Porque ele pode às vezes a gente tem que aprender com o produtor. Às vezes ele não seguiu aquela recomendação técnica, ele tem uma explicação, tem um entendimento sobre aquela situação. E com isso a gente aprende também. Mas eu acho que é essencial, então, essa questão da recomendação técnica ser atendida e essa questão da confiança passa pelo relacionamento e pela convivência. Tá? E aí, ao longo dos anos, né? Às vezes, o produtor rural não é um ano ou dois que você vai ganhar a confiança dele. Então, ele tem que sentir que existe um compromisso, né? Que existe um compromisso do extensionista com ele também. Então, essa a gente tem que demonstrar isso, né? Demonstrar que a gente está junto com ele, tem um compromisso com ele na atividade. E o produtor, ele vai seguir a recomendação se tiver dinheiro no bolso, né? Se aquilo ali estiver aumentando a produtividade dele, não só a produtividade, mas a rentabilidade, com certeza ele vai fazer tudo que a gente fala. Que às vezes não precisa nem de investimento de dinheiro, às vezes é um manejo alimentar. Que na internet eu vi que tinha que alimentar tal horário. E aí, entrando, você falando nessa questão de internet, o grande desafio nosso também hoje, né? Essa questão das redes sociais e a pandemia, essa questão das lives, né? Que a gente está fazendo hoje, naqueles primeiros anos, foi uma multiplicação que a gente já estava até enjoado de live, né? Sim. Mas é tanta gente, aí o que eu vejo? Tem tanto consultor, ou tanto técnico, ou tanto especialista, né? Entre aspas, né? Na internet, divulgando tanta coisa, mas divulgando coisas sem compromisso, né, com o resultado do produtor. Vendedores de sonhos, né, Adalmir? Como extensionista, que a gente tem um compromisso, a gente tem que lidar com essa diversidade de informações que o produtor, ele hoje pega em toda a fonte de informação é muito grande. E aí a gente tem que trabalhar junto com ele, né, fazer essa modulação com ele, explicar, né, o que é possível com ele e o que não é. Mas essa questão do acesso à informação tem um lado bom, mas tem esse lado também ruim, porque muitas vezes se vende sonhos que não são possíveis de ser concretizados, né? E isso daí fala, oh, poxa, por que você não está trazendo isso para a gente? Né? Então, a gente tem que lidar com essa modulação aí dessas situações que aparecem. Rafa, tu tem alguma dica para a gente, para o produtor, ou, né, o produtor rural, ou aquicultor, ver mais valor na extensão rural? Então, Fernanda, no meu caso, né, ele é um pouco particular, né, a gente tem essa dificuldade, com certeza, né, o que eu tenho trabalhado? Eu tenho trabalhado uma organização da cadeia produtiva, onde a gente conseguiu organizar aqui um modelo que estava sendo utilizado que não estava funcionando muito bem, né, ele se repetiu muito tempo,
Então, hoje a gente consegue fazer, como a cooperativa aqui, o cooperativismo não funcionou há muito tempo, várias tentativas e tal, cansou todo mundo, até o próprio produtor cansou também, né? Então, o que a gente fez? A gente fez uma parceria entre produtores, que é o meu trabalho é focado nisso. Então, a gente começa a dividir um pouco a cadeia, aqueles sementeiros de ostra, fazer até uma parte juvenil. Isso a gente já tentou implementar, mas é como o Adam falou, tem que ser devagar, né? Aos pouquinhos. Então, assim, hoje a gente já tem os produtores de juvenil, já tem o pessoal da engorda, mas tem também aqueles que já estão especializados em comercialização, né? Então, a gente começou a notar que, assim, nem todo mundo... Eu, por exemplo, eu não sou um vendedor, eu não consigo vender. E aí, começaram a olhar como é que eu venderia ostras, né? Então, eu não consigo vender. Então, a gente começa a analisar isso e começa a organizar esse setor. Então, tem dado um resultado muito bom, né? E nas recomendações, eu tenho colocado pouca recomendação. No começo, a gente botava bastante, comecei a botar pouca. Vou dizer uma média aí de 3 recomendações. Uhum. Para que ele consiga alcançar, sabe? E aí, chega no momento que aí a gente trabalha essa parte financeira, que a Dami falou, que é muito importante, porque ele tendo dinheiro, ele consegue investir até em tecnologia, né? Ele vê que há uma mudança, né? No padrão de vida também e de produção dele, e ele começa a buscar essas recomendações. Então, ele começa a me perguntar, às vezes até por celular, às vezes não é nem na... Por acaso, não era bom eu fazer isso? Aquilo eu não fiz, realmente está dando isso, né? Então, aí começa a vir dele. Então, na recomendação, então já vamos fazer o seguinte, na próxima assessoria, tu começa a medir aqui, que eu vou medir lá no outro local. E aí a gente compara, hoje, por exemplo, hoje eu tive esse exemplo, eu cheguei e o produtor já disse, ó, medi aqui, deu 1 metro de alga, deu tanto, deu X, e eu falei, então, beleza, amanhã eu tô indo lá no outro local, então tá vindo a recomendação, mas é dele. E eu só vou colocando no papel, né? Claro que tem coisas que a gente precisa, né? Dados, índices, né? Que a gente tem que orientar. Mas é aquele negócio, a gente coloca ali, aí tem essa parte da extensão, que é o tempo que tu tens ali, né? Com o produtor, né? E tu consegue colocar essas informações, mas não esperando muito dele, porque é uma decisão dele também, sabe? Às vezes eu penso assim, a gente não tem que impor nada, a gente tem que colocar. Ele vai ter que ver se é bom. Se ele, às vezes ele não vai querer fazer aquilo ou não faz. Já aconteceu comigo. 3 anos que o produtor não fez nada. Eu já estava desistindo e hoje ele mesmo começou a achar que poderia melhorar. E hoje a gente está trabalhando super bem, tem melhorado. Então, assim, são essas aprendizagens no nosso caso da maricultura, né? Essa organização da cadeia mudou muito. De uns 10 anos, mais 5 anos para cá, o preço elevou muito. A gente tem uma diferença muito grande, falando para vocês, por exemplo, de camarão e peixe. A gente vende ostra e mexilhões. Não é tão comum o pessoal se alimentar com isso. Então, a comercialização não é tão fácil. Não é um produto que se vende sozinho, né? Mas a gente tem trabalhado bastante nisso e tem melhorado. Hoje o pessoal chega a comprar, os produtores falam. Eles falam, eu queria que elas ostreiam gigas. Eles falam, a espécie já, né? Então... Foi um trabalho, né, de muita gente aqui, né, de vários órgãos. Então, assim, hoje a gente conseguiu comercializar, já fala em exportação, já fala em outros segmentos. Mas, principalmente, o que eu vejo nessas recomendações é isso. É devagar mesmo, sabe? Não exigir muito dele, ficar ali ouvindo mais ele, e aí vai colocando... As recomendações, eu vejo, ela está sempre ligada no retorno financeiro. Tem funcionado comigo. Porque não é o crescimento, sabe? Olha, realmente cresceu, tá? Mas eu cresci, mas eu não vendi isso. Como eu falo, o Adam me falou, né? Tem uma hora que a gente chega assim, parece que vai quebrar o produtor. Assim, na verdade, o problema dele não é esse crescimento. Estou fazendo crescer. Teve um produtor que falou para mim, o meu problema, depois de uns 2 anos, o meu problema não é crescer. O meu problema é que eu não quero que cresça até essa época. Aí eu falei, então nós temos um problema agora... Botamos tudo para crescer, que não era nessa época, então era isso? Então, eu prefiro que fique bem lento, entendeu? Então, falha de quem? Minha falha, né? Aquela análise holística, né? Eu deveria ter entendido melhor como é o modo produtivo. Então, assim, ó, quando eu... Aí, só fazendo mais um paralelo, a Fernanda, quando tu fala do custo de produção, né? Vocês [S2] Sim. [S1] Trabalham bastante com isso, e o nosso caso aqui também,
E eu tenho uma dificuldade entre o custo de produção de um produtor para o outro. Porque como a maior produção nacional está aqui, em duas baías, dentro de Florianópolis e Palhoça e São José, Iguaçu, né, essas regiões que produzem mais aqui, a gente tem esse problema. É uma diferença, é muito diferente. Então, às vezes, a gente quer aplicar no vizinho e não funciona, né, esse custo de produção. Então, o que, que a gente está fazendo? A gente está organizando essa cadeia, né, produtiva, tem funcionado. Então, aquele cara que tem um custo mais alto, né, ele às vezes comercializa mais, o outro tem um custo menor, ele já comercializa para esse produtor. Começamos a reunir mais o pessoal. Tem uma juventude que já está mais internauta, né? Começa a lidar mais com a internet, então consegue já fazer planilhas, né, enviar para a gente. A gente consegue fazer essas análises. Então, assim, ó, eu vejo que só agora, concluindo, só de a gente visitar o produtor, a gente já está ganhando, sabe? Mesmo que ele não tenha sido uma recomendação. E eu isso não escutei de um, de dois, de vários. Cara, tu vem aqui todo mês. Isso para mim é ótimo. Nem que seja para a gente bater um papo. Ele falou. Porque às vezes eu quero só falar. Ele falou. Eu quero só dizer o que está acontecendo aqui. Né? Então, assim, ó, isso faz parte da extensão. A gente tem que estar lá. Mesmo que não evolua muito, uma hora vai evoluir. Então, eu vejo que às vezes na extensão tem muito essa cobrança, né? Ah, ele não fez essa recomendação, ele não fez. Ah, então não adianta, desiste dele. Mas eu acho que não é por aí, no nosso caso, né? No caso de vocês, eu sei que às vezes é diferente, tem as safras e tal, mas no nosso caso a gente tem trabalhado assim, tem sido persistente, tem sido chato. Eu até ouvi assim, poxa, Rafa, tu tá em todo lugar, hein? Aí eu falei, pô, que bom, né? Que bom que a gente consegue estar em todo lugar. Mas é isso. Às vezes eu sinto muito, Rafa, e eu não sei se acontece com a Tâmara e com a Dalmir, que os produtores sentem que a responsabilidade é só do técnico que está assistindo. Não é, eu sinto muita falta de autorresponsabilidade dos produtores. Então, eu não vou ensinar a fazer qualidade de água, eu vou fazer qualidade de água para ele. E eu penso, não, eu vou ser uma ferramenta para instruir e eu vou ter que explicar 10, 100 vezes, se for necessário, como faz um fator de conversão alimentar. Eu acho que a gente é uma ferramenta de educação, de transmissão, de troca de saberes, mas o produtor se sente, eu acho, muito dependente dessa facilidade, digamos assim, essa sensação que eu tenho, que às vezes me desestimula um pouco. Como aqui na Bahia a gente trabalha muito com projetos que tem o dia para iniciar e o dia para finalizar, né, na assistência técnica, então eu já entro falando, olha, lembra que o último dia é esse, então vocês têm que estar... né, expert em tudo, tem que estar fazendo qualidade de água, tem que estar fazendo a parte nutricional, então, né, eu preparo eles para também não ter assistência técnica. É, olha, pode ser que hoje, que no próximo ano não tenha assistência técnica, né, gratuita aí pelo governo, né, o Senado, pode ser que não tenha apoio de ninguém, e aí, vocês vão dar como? Eu tenho sempre trabalhado nisso, ó, pode ser que não tenha. Eu falo, não fique independente. Pode ser que eu não esteja aqui amanhã, e aí? Então, eu tento também, né, tirar essa dependência do produtor, porque realmente tem. Tem produtor que consegue, né, desenvolver mais, mas outros... Eu tinha até comentado com a Fernanda, porque é um processo educativo mesmo, né? Porque senão, o dia que a gente marca a visita, o produtor está esperando você chegue lá para jogar a tarrafa, para pegar o peixe, para pesar, para anotar. Não, a gente tem que ensinar, né? E na realidade, o que eu vejo até com os técnicos que acompanham, a gente tem um programa aqui, esse continuado com as visitas mensais nas propriedades, né? Chega no momento que o técnico vai lá, ele vai fazer a coleta das informações, né? E aí é justamente o que a gente tem que levar para o produtor depois, essa devolutiva, né, de como que está a propriedade, com aquelas informações, está dentro da curva, né, de desempenho esperado, né, para aquela época do ano, para aquela espécie, a conversão alimentar está adequada, vai precisar de ajustar a ração, né? Então, aquelas informações, elas têm que, o produtor tem que saber também o porquê de coletar aquelas informações, para que é importante aquilo. E, por outro lado, o técnico, não o extensionista, né, o técnico que está fazendo o trabalho na propriedade, ele não é a mão de obra para fazer a biometria, simplesmente, né? O produtor, ele tem que, sabe, porque ele vai verificar depois que a questão, a biometria não é uma vez só por mês, né? Às vezes, em determinadas situações, ele vai ter que fazer essa biometria com a frequência semanal, né?
Então, não ficar nessa dependência realmente, mas aprender, né, aprender a coletar essas informações e até começar a identificando também, né, o que fazer em cada uma das situações. Por isso que a gente fala que extensão rural é relacionado a um programa de educação. Né, isso é muito importante. Continuado. E aí, o José Nilton perguntou, o Senar faz extensão? E já nessa pergunta, vou colocar a pergunta de outra pessoa que mandou aqui na caixinha. Qual a diferença de extensão rural e assistência técnica? Gostaria de responder. Bom, vou responder pelo Senar, né? Ah. O Senar, ele faz a extensão rural, né? Ele entrou em 2016 na assistência técnica e gerencial no Brasil todo, em diversas cadeias, né? Respondendo à pergunta do colega. E dentro da aquicultura, nós temos piscicultura, né? Temos, no meu caso, a maricultura. Então, a gente tenta trabalhar mais na parte de gestão, dados, custo de produção, mas, agora, conectando com o que a Fernanda falou, né? Tem essa parte da extensão. Eu acho que, assim, ó, elas se comunicam. Né? Uma acho que é mais abrangente, outra mais específica, né? Eu uso um pouco mais, dependendo do produtor, eu uso mais uma e um pouco mais a outra. Mas eu acho que está tudo meio junto. Eu tenho feito, no nosso caso aqui, a assistência técnica, né? Por exemplo, dentro de um cultivo de molusco, ele não é tão feito, porque ele depende de muita coisa. Né? Depende de outros órgãos, de muita análise, muita coisa. Não que não seja feito assistência técnica, tá? Ela é realizada. Mas muito mais essa parte da extensão rural, de tu tá trabalhando o contexto todo, né? Tem até um produtor que eu fiz uma pergunta para ele e funcionou. A assistência técnica funcionou durante 2 anos e até hoje ele fala. A primeira, eu vi que tava, o negócio não estava indo dentro de uma linha, perguntei, quanto que tu queres ganhar? A família quer ganhar? Vamos ser direto. Eu queria ganhar X. Então a gente colocou na geladeira. Para a gente conseguir esse X, a gente precisa comercializar isso aqui de molusco. E a gente foi trabalhando isso. Então, ele chegou naquele X em 1 ano. Foi legal. Depois, a gente teve o 2X. E aí, a gente foi trabalhando. Então, assim, ó, isso eu trabalhei muito mais do que a parte, vamos dizer, técnica ali, de dizer da produção, disso ou daquilo. Mas sim, do foco, de onde é que eles queriam ir, se eles queriam realmente trabalhar com isso. Né? O modo de vida deles, eu não quero trabalhar no sábado nem domingo. Opa, então temos de segunda a sexta. É 8 horas? Então é isso. Vai ter funcionário? Não, então é assim. Então, assim, a gente. Eu acho que assim, os dois se completam, né? Mas eu acho que a extensão rural é uma coisa que é muito maior. É muito maior. E eu acho que, resumindo assim, a minha fala aqui, depende muito também do extensionista. Eu estou notando isso, sabe? Tem muito da pessoa como extensionista. Eu vejo que é difícil, tu assim, ó. É que eu sou uma pessoa aqui, mas lá na extensão eu sou outra. Eu não vejo muito isso. Eu vejo que a pessoa coloca um pouco do que ela é dentro da extensão. Uma hora ela, se ela é explosiva, ela vai explodir, né? Então, assim, eu vejo que a parte do extensionista, a escolha do extensionista para fazer isso, também é muito importante, né? É como o colega falou, é um tempo que a gente tem a confiança, é muito tempo junto para começar a liberar um... Então, depende muito do extensionista ter esse trabalho. Então, a técnica, ela vem, só que a técnica, às vezes, a gente consegue fazer um curso, a gente consegue se atualizar, fazer uma pós, mas essa outra parte vem de dentro, vem de educação, uhum. Vem de lá do primário. Então, essa é a parte principal, eu acho, na extensão rural. É a minha fala. Certo, perfeito. Fernanda. Nisso daí, no meu entendimento, né, essa questão da diferença da extensão rural para assistência técnica, né, não é tão simples explicar, mas como o Rafael falou, né, na realidade são duas abordagens diferentes, né, são duas abordagens, falando em poucas palavras, né, a questão da extensão rural realmente ela é mais ampla e passa por esse processo de educação, do entendimento da região, do território, das pessoas que vivem ali, né, das habilidades, né, dos potenciais que tem ali. Então, é um trabalho mais amplo. A gente vê a extensão rural, ela trabalha muito associada à questão do crédito, de algum incentivo, de algum fomento, né, porque às vezes você tem todos esses potenciais,
essas habilidades, mas precisa daquele empurrãozinho ali, principalmente a questão do acesso ao crédito ou um fomento a um incentivo que acontece naquela região. Isso associado, é claro, que a questão do conhecimento, mas a formação e a questão do desenvolvimento humano das famílias, ele está intrinsecamente relacionado à questão da extensão rural. Já a assistência técnica, eu vejo como sendo aquela questão do suporte técnico. Então, ele é mais focal em algum problema, né? Por exemplo, no nosso caso, vamos supor, tem um peixe que está doente. Então, você vai fazer a prescrição do medicamento, né? Ou vai... Fernando, é sal. Sal resolve tudo, né? Então, é um medicamento que vai resolver aquele problema. E o produtor vai ficar satisfeito que você receitou o medicamento. Se o peixe ficou bom, aí pronto. E aí eu vejo aqui na extensão rural, dentro do que o Rafael falou, tem muito perfil do extensionista, né? Eu sou médico veterinário, e médico veterinário, ele tem um perfil mais de assistência técnica, né? Então, o médico veterinário gosta de ir lá, aplicar o medicamento e já ver o animal bom, vai lá, faz uma cirurgia e resolve. E aí, mas, por exemplo, essa questão do medicamento ou da cirurgia, se ela não tem uma continuidade, né, numa questão, seja de uma prevenção ou de um trabalho futuro, por isso que aí fica sendo só uma assistência técnica, né? A extensão rural, ela vai além disso, porque não é só tratar aquele pontual, falar assim, o peixe está com dor de cabeça, você dá o analgésico, o peixe deixou de ter dor de cabeça, né? Não, e às vezes não isso é assistência técnica, mas o nosso trabalho como extensionista rural, como extensão rural, ele vai muito além disso, né? Porque é justamente de perceber por que aconteceu tal situação, né? Como que eu posso fazer a intervenção para que aquela situação não se repita, ou até como que eu posso fazer para que o produtor entenda que ele mesmo, como ele pode atuar naquela situação, principalmente na gente, aqui no nosso caso de aquicultura, é muito relacionado à questão de água, né? Então, a gente tem que passar para o produtor, né, para o aquicultor, muitas dessas noções do que acontece na água, da biologia da água, dos micro-organismos que estão ali envolvidos, né, a questão de todos os ciclos que acontecem dentro da água. E, diretamente, se o produtor ele começar a compreender, no caso nosso da aquicultura, né, manejar bem essa questão da água, ele vai resolver boa parte dos seus problemas. E falando na questão da produção em si. Mas a gente vê essas outras questões, principalmente da questão da comercialização e do processamento, bom, são outros canais também, porque não adianta o produtor ser muito bom na produção, e depois o insucesso dele às vezes vai se dar na etapa posterior, que é da comercialização da produção, que ele pode ter um insucesso. De repente, às vezes ele é um bom criador de peixe, né, um bom manejador de água, mas lá na frente pode faltar. Por isso que a extensão rural, como o Rafael falou, ela é mais ampla. Então, eu acredito, qual que é a diferença, né? São abordagens distintas, mas eu creio que a assistência técnica, ela faz parte, né? De uma maneira mais simplista, ela está contemplada dentro do trabalho de extensão rural também, como sendo uma das etapas. Isso, eu acho que a extensão rural é a transferência de conhecimento e também de tecnologia. E a assistência técnica viria aí como a implementação dessas técnicas. Então, acho que um complementa o outro, mais ou menos nessa abordagem. Pessoal, como eu assisti já várias lives do Giovanni, Mesa Redonda, ele sempre de praxe para quando deu mais ou menos uma hora e pergunta se o pessoal quer continuar. Então, a gente pode continuar mais pelo menos meia horinha, pode ser? Podemos sim. A Tamara Schneider falou aulão de extensão, né? E eu vou ter que rever, porque eu estou tendo vários insights, de várias ideias para ano que vem, para me planejar para a extensão. E o José Newton parece até que teve acesso ao nosso pré-roteiro, porque ele está fazendo um monte de pergunta que a gente já tinha alinhado, tá? E a minha pergunta para vocês, fiquem à vontade, vocês podem os três responderem ou não, é em relação a como é que vocês conseguiram visualizar quais foram as diferenças depois da pandemia em relação à extensão. Eu acho que essa parte digital, né, o meio digital, ele foi muito forte. Antes da pandemia, a gente não tinha esses encontros. A gente nem conhecia essas plataformas. Sim. Né? E isso acabou sendo transferido também para o campo. Né? No período de pandemia, a gente tinha que continuar as nossas atividades, então
o meio digital foi uma ferramenta, né, por meio de vídeos, pelo WhatsApp, lives. O produtor não sabia nem o que era Instagram, e aí, né, já começou a ter que estar no Instagram para poder assistir. Então, foi realmente a inserção nessas novas, né, nessas novas plataformas, no meio digital. Acho que foi a principal, né, o boom aí, pandemia e pós-pandemia. Fernanda, eu vejo que essa questão dessa questão digital, né, o que a pandemia trouxe, eu acho que a pandemia acelerou e muito, né, essa transição que a gente já vinha tendo, né, dessa questão da assistência técnica entrar no 4.0 também na questão digital. A pandemia, de uma forma, assim, inesperada, ela acelerou parte desses avanços que a gente vinha tendo. Aqui em Brasília, a gente estava trabalhando junto com o Consórcio do Brasil Central, que pega alguns estados, Rondônia, Mato Grosso, Mato Grosso do Sul, Goiás, Distrito Federal. Rondônia não é Centro-Oeste, mas estava participando do Maranhão também. E aí a gente fez um grupo, né? Uma das iniciativas desse consórcio era um projeto de artéria integrada, e dentro desse projeto de artéria integrada foi escolhida a cadeia produtiva da piscicultura. Depois mudaram para a aquicultura, mas inicialmente é porque o peixe, que era uma das atividades com potencial crescente em todos esses estados, né? E a gente foi isso mais ou menos uns 2 anos antes do início da pandemia. E vinha se trabalhando, né, já nesse projeto de trabalhar com essa até continuada, né, seria um grupo de produtores, em torno de 100 produtores em cada estado, para trabalhar com essa artéria integrada, e já tinha essa previsão de um trabalho presencial e um trabalho online, né, de algumas ferramentas online. O fato é que a gente, como diz, esses projetos às vezes demoram na implementação. Chegou na pandemia, o que aconteceu é que cada empresa de extensão rural, né, acabou desenvolvendo algumas ferramentas próprias, né? Eu lembro bem, a Emater Goiás tinha uma bem definida, né? Aqui na Emater DF a gente começou a trabalhar algumas também, principalmente voltadas para comercialização. A gente tem uma ferramenta que ainda está funcionando bem, porque também tiveram coisas que tiveram um boom na pandemia, depois deu uma desanimada, né? Mas a gente tem uma ferramenta aqui nossa que chama Põe na Cesta, onde é uma plataforma de comercialização e produtores anunciam seus produtos, cadastram seus produtos, até produtos informais, né, também, e foi um sucesso, né, essa plataforma vem sendo utilizada até agora, e querendo ou não, a gente, de uma maneira informal, a gente fez muita conversa com o produtor, muita assistência técnica, muita extensão rural, via WhatsApp, via videoconferência, né, eu creio que deva ter sido com vocês também, e aí, de repente, a gente começou a ter, eu lembro que na Emater DF começou a ter uma a gente começou a criar estabelecer um novo método, né, aqui de teleatendimento, né? Isso durante a pandemia aconteceu e continua, né, e continua também. Então, eu acredito que isso houve um avanço muito grande, porque pessoas que tinham, principalmente pessoas mais velhas, que tinham alguma dificuldade nessa questão de novas tecnologias, durante a pandemia, seja para conversar com parente, conversar com o filho, conversar com alguém, fazer negócio, todo mundo entrou. Então, tendo um celular na mão e tendo um sinal de internet, a inclusão, né, foi muito grande, né, nesse período. E isso também passou por essa questão da extensão rural. E, da mesma forma, eu vejo que agora cabe a gente, né, tentar modular isso também, né, porque, de repente, você fica recebendo WhatsApp meia-noite, de madrugada. Essa era a minha próxima pergunta. E como dar limites? Aí, a gente trabalha 7 dias por semana, 24 horas por dia, Dalmir. Não, no meu WhatsApp eu deixo lá, eu vejo lá que chegou, eu deixo lá, eu respondo no outro dia, né, ou tal. Então, fica lá. Então, realmente facilitou bastante essa questão do acesso, e eu acho que não só essa questão de facilitar o acesso do produtor ao técnico, né, de você poder agendar as visitas, ou muitas das vezes ele manda um vídeo do que está acontecendo na propriedade, sim, você já tenta, né, ver o que é possível, porque nem sempre também, né, consulta por telefone não dá, né, na maioria das vezes. Diagnóstico não dá. Por foto. Mas já ajuda, né? Já ajuda no sentido do produtor já começar a ter uma segurança, sim, que ele tem já, numa situação de sufoco que ele está passando, ele já começa a ter uma ideia do que ele pode fazer, né? Então, hoje, a gente, eu acho que na extensão rural, a gente tem que modular também essa questão dessas metodologias digitais, né? Para que a gente consiga ter um bom resultado, né? Consiga medir o resultado e ser um resultado bom para a gente, que a gente também tem que apresentar os nossos resultados, e que também tenha um resultado bom o produtor,
né? O produtor também tem que ter um resultado bom. Então, eu vejo algumas iniciativas interessantes, né? De vídeos curtos, né? Para determinadas campanhas, ou, por exemplo, é chegar na época do frio, né? Quais são algumas medidas que a gente pode fazer para, né, para já preparar por esse período? Já sabe, meteorologia falou que daqui 2 semanas vai baixar a temperatura. E aí, talvez, a gente investir em vídeos curtos, né? Aí a questão de Instagram, TikTok, é vídeo curto, aquilo que o pessoal fica passando com o dedo assim, tem que ser coisa que ouve rápido, né? Não é vai fazer um vídeo de 30 minutos explicando o que vai fazer no frio, a pessoa não vai nem perder tempo ouvindo aquilo ali. Mas talvez a gente tenha que se adaptar a essas novas tecnologias, né? E adaptar ao usuário também, né? Então, eu acho que isso daí é um grande desafio nosso, né? A gente vê algumas iniciativas interessantes em algumas universidades e faculdades trabalhando com essa a extensão rural, já utilizando essa, o que a gente está chamando de extensão rural 4.0, né? A EMATER-DF, a gente tem alguns colegas que estão se especializando nessa questão também, e aí vai entrando em outras áreas, né? Que são essa questão desses programas específicos, gravação, uma série de outras coisas que você tem que fazer, porque também o vídeo tem que ser bom, né? Não pode ser um vídeo fraquinho, tem que ser um vídeo bem produzido, às vezes com aquelas legendas bacanas e tal. E eu acho que isso daí é um caminho sem volta, né? E aí é só o cuidado que a gente tem que ter para não ser aquelas pessoas que ficam, como eu falei, ficam vendendo, né, vendendo sonho pela internet. Isso daí não dá, né? A gente, como extensionista, a gente tem que ter muito cuidado na forma, né? Por exemplo, modular. Eu acho que a gente tem que modular esse grande potencial que a gente tem aí nas mídias sociais. Mas a pandemia, ela acelerou bastante essa transformação. Rafa, tem uma pergunta aqui que eu acho que acho que tu poderias responder, veja só. Aparício, qual a opinião dos colegas extensionistas sobre a aquicultura de bases comunitárias, onde até mesmo escolas, entre outros segmentos da sociedade, interagem e participam dos processos produtivos? Quem se sente mais confortável para responder essa pergunta? Bom, Aparício, né? Boa noite. Bacana falar contigo aqui. Aqui na EMATER, a gente tem um programa de agricultura urbana, né? Então, trabalha com a questão de hortas comunitárias, a gente tem. E o que, que a gente vê? Hortas comunitárias, né? Sempre você tem um reservatório de água, não é isso? Né? Então, a gente vem trabalhando. Então, muitas das vezes, no primeiro momento, não chega a ser uma atividade do ponto de vista de escala comercial, né? Mas fica do ponto de vista de segurança alimentar muito interessante, que essas hortas comunitárias, elas cumprem muito bem esse papel, né? Mas, de uma certa forma, a gente tem a preocupação também desse retorno financeiro, né? Nas regiões periurbanas aqui do Distrito Federal, a gente está com um desafio, né, muito grande de trabalhar com grupos de jovens, né? Aí a gente preocupado com essa questão, seja da sucessão rural, ou seja da própria fixação do jovem, né, nessas áreas periurbanas, e para não caírem em outras situações, seja de tráfico ou outros desvios aí do percurso, né, a gente tentar trazer uma alternativa que tenha viabilidade econômica, né? Então, a gente está trabalhando nisso, né, com algumas iniciativas sobre essa questão de uma aquicultura periurbana, que ela pode ser, a partir do momento que eu tenha vários módulos numa determinada comunidade, ela acaba sendo um processo, um projeto coletivo, né, mas que tenha essa viabilidade econômica, porque ela tem que passar, né, passar e ir além. A questão da segurança alimentar é importantíssima, mas ela tem que passar além dessa questão da segurança alimentar ou da própria educação ambiental, né, que esses projetos de reciclação, de aquaponia em escolas, às vezes tem muito esse papel de educação ambiental, mas eu creio que a gente tem que avançar, né? Então, a gente está tentando aqui, talvez para o próximo ano, trabalhar em projetos que alcancem essas comunidades periurbanas, né, com sistemas intensivos, e que essa comercialização direta possa compensar esse aumento no custo de produção, porque a gente sabe que alguns desses sistemas acabam tendo um custo de produção um pouco mais alto. Mas eu acho que é importantíssimo a gente trabalhar. E em algumas comunidades isso pode fazer uma diferença muito grande, né? Eu lembro num assentamento rural aqui na região de Brasília, né? E eram lotes pequenos, o pessoal começando com irrigação por gotejamento, e a gente começou a usar os reservatórios de irrigação, colocando tanque-redes flexíveis e colocando peixe. Então era uma produção pequena de peixe, 200, 300 quilos de peixe, né, a cada 6 meses.
E a preocupação que tinha, né, dos colegas é que havia entupimento nos filtros do gotejamento, né? E realmente aconteceu essa situação. E eu lembro que o produtor, eu cheguei para ele e falei, e aí, como é que está a questão do filtro, né? Ele falou assim, Adalmiro, antes eu limpava esse filtro só uma vez por semana, agora eu estou tendo que limpar esse filtro todo dia. Aí eu falei, mas então foi ruim, não deu certo? Ele falou assim, não, Adalmiro, está gostando demais agora, toda hora que a gente quer comer o peixe, a gente vai lá, pega, come o peixe e ainda comercializa para os vizinhos. Então você vê que às vezes a gente pensa 200, 300 quilos de peixe, não é uma escala comercial, mas pode trazer um impacto na vida da família e ali na comunidade também, porque aí um vê, o outro também vai utilizando, e de repente, aquilo que não seria escala comercial passa a ter uma escala que vai tendo essa questão de trabalhar na questão de compra institucional, no processamento, e pode evoluir mais na frente, né? Mas isso daí você vê que depende do produtor acreditando e também o extensionista tem que acreditar também junto. Não é isso? Nessas oportunidades. Aqui na Bahia, a gente tem bastante projetos coletivos, né? Então, as associações têm em áreas coletivas, né, alguns projetos em sistema de recirculação na agricultura familiar, outros o sistema PAIS, né, aquele sistema de produção com o tanque ali central. E até então tem dado certo. O pessoal tem conseguido se organizar. Porque a gente sabe que o coletivo ele é um desafio, né? É um desafio. Então o pessoal tem até então conseguido se organizar para participar das compras institucionais, né, do PNAE, do PAA, também com as hortas e, né, logo, quando a indústria estiver pronta, também com o peixe. A gente tem trabalhado bastante coletivo aí para ajudar na associação, nas cooperativas, essa parte aí do coletivo. Tem uma pergunta mais específica. E a pergunta é para Tâmara, existe nas propriedades que você atende o fornecimento de ração totalmente vegetal para o tambaqui? Se não, você acha que é viável? Penso principalmente para o pequeno. Caroline, não, nenhuma das propriedades, né, que eu atendo é totalmente alimentação vegetal, né? E eu tenho estudado bastante, porque tem bastante produtores com apenas um, dois tanques, ou às vezes em uma lagoa, que, né, às vezes não tem as condições aí de estar totalmente na ração, às vezes não quer para uma escala comercial, então eu ainda tenho estudado bastante, mas ainda não é algo que, né, a gente tem incentivado, olha, vai só para o vegetal, a gente ainda não tem, né, feito isso. Nós falamos bastante de desafios, né, e da missão linda da extensão. E eu queria encerrar, eu queria que vocês compartilhassem conosco alguma história inspiradora, algum caso de sucesso, para a gente sair assim, vibrando super positivo e chegar mais motivado ainda amanhã no trabalho. Rafa, posso começar contigo? Pode, claro, obrigado. Então, assim, ó, eu tenho alguns, né, mas assim, em específico, eu vou falar de um produtor. Esse produtor, ele é produtor de ostras, né, basicamente, mexilhão ele bota um pouco, mas ele trabalha, trabalho familiar, né, ele está numa região mais complicada para comercialização, né, ele tem muito problema da distância do cultivo no mar para o rancho dele, né, de manejo, e eu peguei numa situação onde várias vezes eu fui ali e a esposa dele falou que ele estava trabalhando de servente. Aquilo ali me deixou um pouco abalado, porque foi a primeira vez que eu vi alguém saindo da atividade, né, o total, assim, meio que abandonando para trabalhar, para ter uma renda e tal. Eles são bem simples. E aí eu sentei com ele, ele é uma pessoa bem, bem humilde, mas com uma cabeça bem aberta para receber informações, para trocar informações, né. Então a gente começou a aplicar um modelo de produção, né, e principalmente de comercialização, onde ao invés dele botar no... Aí diferente, né, de algumas cadeias, em vez dele comercializar o produto final na porta, né, nos locais próximos, ele revenderia com preço menor para outro produtor, que já tem um comércio, né, já garantido e um comércio grande. E ele começou a fazer isso e começou a dar um volume de financeiro interessante e produtivo e melhorou toda a parte do manejo, porque não ficou... O manejo foi diminuindo, não precisou contratar muita gente, já trabalhou ele e a esposa. Começou a aumentar a produção,
começou a entrar receita, né, para esse produtor, ele começou a arrumar a casa dele, né, começou a ajeitar a parte de manejo, comprou maquinário, reativou alguns maquinários, né. Hoje a gente conversa por WhatsApp, né, a gente tenta melhorar cada vez mais, às vezes tem aqueles problemas de comercialização normal, a gente ajusta. Então, assim, foi uma mudança muito grande, sabe, assim, mais de 100%, vamos dizer assim, financeiro para ele. E assim foi do 8 a 80, como se diz, né, aqui em Florianópolis. Então, ele mudou muito o modo de vida dele, de produção, né, está começando a trazer os filhos para trabalhar, né, sempre, todo final de ano, ele quer me dar umas ostras, assim, de presente, assim, de gratidão, que eu falo para ele que não precisa, porque a gente, só de ele me receber já é uma gratidão enorme, né, a gente está trabalhando, a gente está ali, a gente entra dentro da casa, né, então é uma coisa muito interessante isso, né, eu acho que para, assim, a gente que é extensionista parece normal, mas eu vejo assim, não é uma coisa tão fácil, né, às vezes tem alguém que entra aqui na minha casa, assim, eu já fico meio agoniado, quero sair de casa, fico meio nervoso, né, imagina, né, ser recebido todo mês ali, né, então, assim, essa foi um exemplo, assim, que deu certo, sabe, que modificou a vida do produtor, né, eu quero agradecer ao Senar, que começou com essa assistência técnica da maricultura e deu esse apoio também, porque como uma atividade nova, né, dentro da assistência técnica, eu tive essa liberdade, né, de poder trabalhar com mais calma, com mais paciência, esses produtores, e esse foi um dos, assim, dos exemplos, teve outros, mas assim, até nesse local, tá, mas só mais uma, agora uma curiosidade que foi também interessante, eu achei um cara desaparecido, daqueles desaparecidos, eu encontrei nesse local, então até a extensão rural achou um desaparecido, e a gente conseguiu contactar pela TV, eu vi ele e tal, e a família encontrou ele. Então, assim, até num trabalho de extensão a gente faz esses extras aí, que também... Eu acho que a energia dele ali é muito boa, porque tudo acontece ali, né, do pior ao melhor. Então, assim, é uma variação tão grande, sabe, de tudo que acontece naquela região, que é uma aprendizagem quando a gente chega lá, né? Modifica muito, mas que a gente tem um retorno muito bom, né, principalmente porque a gente começou nesse produtor a transformar ele daquele produtor rural, já começando a fazer um CNPJ, começando já a enviar ostras para serviço de inspeção, né, então foi um salto muito grande, né, então assim, eu acho que esse foi o meu maior exemplo aí na maricultura. Ótimo. Agora, a minha eu acho que vai ser meio coletivo, né, como eu trabalho com duas cooperativas e uma associação. Em uma das cooperativas, a indústria, né, que realmente era uma obra parada, e essa cooperativa buscou recurso, forças, a diretoria se organizou e logo, né, ela vai estar aí funcionando, então foi um grande caso de sucesso. A outra cooperativa, que por mais que seja cooperativa de piscicultores, nunca tinha comprado insumos coletivos, né, então criava-se uma cooperativa e não tinha iniciativa de cooperativa. Hoje, todas as rações de todos os produtores são compradas no coletivo. E a associação, que agora, né, já está iniciando a abertura dos tanques e todos os associados realmente serão piscicultores. Será uma associação de piscicultores e com uma nova diretoria totalmente jovem. Então, né, realmente o campo ele tem envelhecido, a gente tem verificado isso, mas tem jovens que estão querendo agora estar à frente, porque não é só, né, produzir. Estar à frente ainda é um grande desafio. Então, realmente foram três casos de sucesso, graças a Deus, nessas três organizações aí. Adalmir? Bom, aqui realmente a gente vai pensando, tem tanto caso, né, tantos casos que a gente gostaria de falar de produtores que fizeram essa caminhada com a gente, mas as unidades de referência que eu falei para vocês, nós temos 5 aqui no Distrito Federal. Todas elas são com produtores familiares, e onde a atividade principal é a piscicultura, que eu acho que isso é importante, né, para um exemplo, né, para os demais produtores, né. E eu gostaria de destacar um casal, é o seu Ademir e a dona Sônia, eles são da região aqui da Ceilândia, né, aqui no PSU, próximo de umas maiores comunidades, né, que a gente tem no Brasil, uma região bem carente, né,
E esse produtor, eles têm uma tarefa, têm uma trajetória de vida muito interessante, né? Eu conheci eles já no início da piscicultura deles. Mas eles eram trabalhadores rurais, meeiros, parceiros na produção de hortaliças. E o sonho dele era ser o maior produtor de cheiro verde lá da Ceilândia. Ele queria virar o rei do cheiro verde na Ceilândia. Essa era a história dele, quando ele andava com a bicicletinha dele, entregando as verduras na região. E o fato é que ele teve a oportunidade, comprou uma propriedade, uma pequena propriedade, né? Aqui a nossa área aqui para o nosso módulo para agricultura familiar aqui é bem pequeno, né? Então as propriedades são pequenas para ser agricultura familiar. E ele mexendo toda a propriedade dele com a área de canteiros de hortaliça. E numa visita de um técnico nosso da Emater, sugeriu a ele no reservatório de irrigação por que que ele não começava, se ele não queria começar a criação de peixes, né? Ele começou a criar os peixes, de repente ele desmanchou uma área de canteiros de hortaliças e botou mais peixe, foi indo, foi aumentando e chegou num momento que hoje, se vocês forem na propriedade dele, não tem mais hortaliça, né? Todos os canteiros foram substituídos por piscicultura. A Emater DF, a gente, nesse trabalho multidisciplinar, a gente trabalhou na questão da outorga de água, na questão do licenciamento ambiental. A gente tem uma categoria aqui que chama DCA, que é uma declaração de conformidade de atividade agropecuária, que equivale a uma dispensa, né, de licenciamento. A gente trabalhou nisso com eles também. O fato é que foi ampliando, a gente conseguiu as máquinas da Secretaria de Agricultura para ampliação dos viveiros, até o limite máximo que poderia dentro da dispensa. Ele começou a adquirir aeradores, começou a intensificar a produção, colocou energia fotovoltaica, né? Então, foi caminhando. Então, hoje, a caminhada dele, a área onde que ele fazia o processamento das hortaliças, né, de higienização, é onde que ele trabalha na limpeza dos peixes antes da comercialização. Então, ele está a um passo, já tem uns 2 anos que ele está querendo entrar nessa história se vai botar uma pequena agroindústria ou não ainda na propriedade. Mas o fato é que, por exemplo, esse ano mesmo, né, mesmo no corre-corre do dia a dia, né, e ele queria começar a partir para a produção dos juvenis, né, dos juvenis a princípio para atender a demanda própria, né? E aí algumas orientações por telefone, alguns vídeos, ele montou o tanque suspenso dele em ferro-cimento, né, e agora já está começando com a produção dos juvenis dele também. Então eu vejo um produtor que praticamente mudou de atividade, né, com sucesso é ele, a esposa dele, a filha e o genro. Então é um exemplo muito bacana, né? E quando a gente fala da questão das diferentes perfis e das atividades, e aí a gente vai tendo liberdade de perguntar para ele, e aí, está ganhando mais dinheiro com peixe do que com a hortaliça, né? Ele falou assim, não, ainda não, a hortaliça dava mais dinheiro do que o peixe. Só que, aí é aquela questão, mas então não valeu a pena? Ele falou assim, não, a questão da hortaliça, eu tinha que trabalhar com uma quantidade muito grande de empregados, né? Tinha o ciclo curto, eu tinha que levar no supermercado para vender. Aquela questão da quarta-feira verde, terça-feira verde, quem paga não é o supermercado, é o produtor, né? Então, ele falou assim, olha, a atividade estava muito boa, mas estava dando muito trabalho para mim, tinha que acordar de madrugada. Não que ele não acorde, viu, Fernanda? Porque agora ele não confia se o oxigênio está bom para os peixes. Ele acorda de madrugada para dar uma olhada, né? E aí a questão é essa, né? Ele falou que a atividade hoje, para ele, ele está a família envolvida na propriedade, não está tendo talvez o mesmo nível de rendimento que ele tinha com a hortaliça, mas ele falou a tranquilidade, a qualidade de vida que ele está tendo está muito superior a quando ele estava com a hortaliça, sem falar no uso de agrotóxicos, né? Que é outra questão também que impacta bastante a vida de quem trabalha com essa atividade de produção de hortaliças, né? Então, hoje ele é um exemplo, assim, um produtor que pergunta uma coisinha para a gente, na hora que a gente vê, ele já está lá na frente, né? E é uma das unidades nossas de referência, que a gente tem feito várias programações com ele. E uma surpresa esse ano, né? Nós, na Emater DF, aqui, a gente não tem ainda esse hábito de colocar as plaquinhas, né? Propriedade atendida pela Emater DF e tal, né? Mas ele, no início desse ano, ele me mandou uma foto. Ele mesmo fez a plaquinha dele lá e colocou. Unidade de referência em agricultura Emater DF. E colocou, né, na propriedade. Cheio de orgulho. Isso eu acho que é bacana, né? Que é um retorno, claro, né? Um reconhecimento por parte do produtor do trabalho que a gente
desenvolve, né? E aí eu vejo, assim, aqui na Emater DF a gente tem as equipes, nós temos 15 escritórios na área rural, espalhados na área rural, são 15 escritórios com equipes multidisciplinares, né? Então, a gente trabalha com esses técnicos, eles acompanham muito de perto os produtores, e eu como fico como uma assessoria mais especializada e atendo também esses produtores, principalmente esses desse trabalho mais continuado e as unidades de referência, mas os extensionistas dos nossos escritórios, né, estão de parabéns no trabalho que têm desenvolvido, porque eles têm que ter essa expertise generalista, né, porque tem que trabalhar com todas as atividades. Mas é muito quando eles conseguem identificar alguns produtores e trabalham com essas unidades de referência, eu vejo que o retorno, né, é muito grande, né? E o retorno não só para a gente como empresa, como extensionista, né, como reconhecimento do trabalho, mas é o retorno para o próprio produtor e para os outros produtores que veem o exemplo na vida dessas famílias, né? Então, é muito bacana isso. E quem passar aqui por Brasília, tá, a gente está à disposição para receber vocês aqui, para fazer a visita aos produtores aqui, trocar experiências, tá? Fica o convite para vocês. Não convida por educação que eu vou, hein? Estou pertinho, estou em Barreiras. Pergunta do tudo bem, não. Essa é para valer mesmo. Fica o convite, tá? E passando aqui por Brasília, não deixe de aparecer aqui para a gente conversar e a gente fazer essas visitas aos produtores aqui também. Eu assisto algumas famílias e eu também gostaria de compartilhar uma história inspiradora. Em 2017, teve um produtor aqui de Joinville que nos procurou porque ele queria fazer uma transição de risicultura para piscicultura justamente por conta dos agrotóxicos. E em 2017, ele tinha 3 viveiros de peixe, hoje ele tem 11, e ele não trabalha mais com arroz. Ele queria o Valdemar, a Francine, sua esposa, e os seus filhos, né? Então, o filho dele começou já a trabalhar na piscicultura um pouco, alimentando os peixes, a gente está tentando engajar, envia um link de um curso do Senar aqui, gratuito, online, e vai tentando trazer, né? Eu acho que mais é compartilhar nossa paixão pela aquicultura para tentar ver se o Paulo ele segue em frente aí na atividade. Mas essa história, para mim, é muito inspiradora. Às vezes a gente fica desmotivado no nosso dia a dia, e aí são histórias como essas que a gente compartilhou aqui, né? De tantas ali que a gente acaba lembrando, nossa, tem aquela de fragilidades sociais, como o Rafa falou, eu acredito que todos nós aqui tenhamos essas histórias também. Eu queria que cada um deixasse o contato, para que se alguém quiser entrar em contato com vocês. Rafa? Vocês querem escrever? Está sem áudio. Estou dizendo, pode ser no áudio, pode ser pela fala, ou quer que mande depois para aqui? Tu que sabe, eu posso escrever aqui também no chat? Tá, ou o contato celular, seria isso? Sabe, se quiser botar um e-mail, o teu perfil no Instagram, vê como fica melhor para ti. Então, eu acho que eu vou deixar o meu WhatsApp, tá? Para quem quiser, é mais fácil. A ferramenta que eu tenho, como eu estou no dia a dia ali, o e-mail é mais complicado. Então, quem quiser entrar em contato, tá? É 489-9115-4006. Aí, se precisar, vou repetir. 48, o DDD, 9115-4006. O manezinho fala rápido, né? Então, eu tenho que pontuar isso. E aí, se alguém precisar do e-mail ou mandar algum material, ou trocar material, alguma coisa, eu mando ali pelo WhatsApp, tá, o e-mail. E fica também o convite aí para quem quiser visitar aqui Floripa, né? Quem é daqui já conhece, mas quem quiser visitar aqui, também levamos nos produtores, fizemos um tour, muita gente vem, né? Outros colegas aqui, a gente, né? Fernanda também esteve ali. Oh. Mas tem que comer também os moluscos, né? Porque tem alguns que vêm e não, mas eu não mas como. Mas essa é a melhor parte. Eu também acho. Mas então tá, fica o convite aí. O meu contato, o DDD é 77. Qual que é o DDD? 77-99986-6198. 99... Foi? Acho que foi. Pronto, isso mesmo. E o Instagram, Tamara Pires Agro. Pode seguir lá, gente. YouTube não, página no YouTube não tem, Twitter não tem, mas o Instagram a gente ainda utiliza aí. Certo. Adalmir, como é que as pessoas podem entrar em contato contigo? Pelo telefone também, pelo WhatsApp, é o mais fácil, 61.
98402. Peraí, que eu estou escrevendo o teu nome ainda. Qual que é o DDD, desculpa? 61. Certo. 98402-0866. Perfeito. Tá bom? Pode acompanhar também. A gente tem alguns vídeos de psicultura no canal da Emater, tá no YouTube. É, a gente tem algumas publicações também na nossa biblioteca digital, né, principalmente sobre criação de tilápias. Aí quem tiver interesse pode entrar lá, baixar, né, e pode mandar. Seja produtor que esteja nos assistindo aí hoje, outro técnico, colega extensionista, fique à vontade, tá? Para entrar em contato, trocar experiências aí, a gente fica à disposição. Queria confessar para vocês que eu conheci o Adalmir na FENACAN no ano passado, e a gente tomou um cafezinho ali no coffee break, e mudou toda a minha estratégia de extensão do ano seguinte, que foi esse ano. Então, realmente legal. É um aulão de extensão aqui. É, eu me senti muito confortável, nem fiquei nervosa hoje na minha estreia aqui da mesa redonda, porque eu sei que estou entre amigos e o assunto é lindo. Então, eu queria agradecer em primeiro lugar a cada um de vocês, Rafa, Adalmir, Tâmara. Muito obrigada por vocês disponibilizarem o tempo de vocês, que eu sei que é super precioso, ainda mais no final do ano, e compartilhar com a gente um pouco das experiências e do conhecimento de vocês. Também queria agradecer demais os meninos da AB, Diego, Nicanor, especial Giovanni, por abrir esse espaço aqui. Muito obrigada pela confiança. E queria fazer dois convites. Primeiro convite, eu vi que o Rui Donizete Teixeira está aqui nos assistindo, que é uma grande inspiração para mim. Então, queria fazer uma homenagem também para o Rui e também para o Jorge de Matos Casaca, que para mim é uma grande inspiração, um grande professor e um grande mestre. E fazer o convite para as pessoas acessarem a coluna do Rui, que fala só sobre extensão rural e assistência técnica aquícola. Sensacional, tenho vários insights também disponível no site da Aquaculture Brasil e também no podcast onde eu narro as colunas. Aí não tem desculpa, né, Tâmara? Daí dá para dirigindo e aprendendo ao mesmo tempo. E o segundo convite, que daqui a 2 semanas, vocês acham que acabou? Não acabou. Daqui a 2 semanas a gente vai ter mais uma mesa redonda, super especial, com convidados especiais contando uma experiência. Eu não vou falar mais, senão eu vou acabar dando spoiler aqui. Então fica o nosso convite aqui da equipe da AB para assistirem a próxima mesa redonda. E muito obrigada a todos, uma boa noite. E estamos juntos aí pela aquicultura. Muito obrigada mesmo. Obrigada, boa noite a todos. Boa noite. Obrigado. E ainda parabéns pelo dia do extensionista, né? Para todos os extensionistas. Parabéns para todos nós. Isso daí. Gente, boa noite. Boa noite. Boa noite, pessoal. Obrigado pelo convite, Fernanda. Imagina, tamo junto.